Oi, gente, aqui é a Abigail e hoje eu vim ensinar a vocês uma forma de ganhar dinheiro que eu sempre gosto de usar, sempre dá certo, não tem erro e eu espero que eu ajude vocês. Então vamos lá. A primeira dica que é infalível que você pode ganhar tipo muito dinheiro é plantando. Quem não sabe é como que planta, é muito simples. Você vai vir aqui nessa lojinha aqui nessa lojinha do Charlie. Você vai entrar aqui dentro e você vai conversar com ele. E aí vai ter aqui várias sementes para vocês poderem comprar. Eu recomendo vocês a comprarem de milho e cenouras, tá? Mas como eu já tenho aqui, eu não preciso comprar. E aí depois é só você se teletransportar pro seu rancho. Pra teletransportar, é só você clicar nesse negocinho e clicar na casinha. Tá? Aí depois você vai em uma terra, né? E planta, gente. Aí você vai clicando no chão, que as sementes vão sendo colocadas. E aí depois você vai entrar no seu inventário de novo, vai pegar o seu regador e vai regar as plantinhas. E gente, quando a terra fica bem escura, é porque ela já tá regada. E aí quando ela tiver mais clarinha, você rega novamente. Você tem que ir voltando todos os dias do jogo, tá? Não é na vida real, é no jogo, pra poder regar as suas plantas antes que saia da época, aí depois é murchar. Se sair da época, ok? Então, a próxima dica que eu tenho para dar para vocês para poder ganhar dinheiro é cumprindo missões. Para vocês cumprirem missões, gente, só basta você clicar nesse ponto de interrogação que tem no lado direito. E aqui tem algumas tarefas para vocês poderem cumprir. É só ler aqui em cima. Com fome, os pássaros e abelhas, sedento e etc, gente. A outra dica que eu tenho para vocês é muito boa também, que é catar os cocozinhos que estão nos lugares, tá? Você escolhe todos os cocozinhos, todas as fezes dos cavalos. Deixa eu pegar aquela lá do fundo. Aí você vem no seu inventário e pega essa pazinha aqui, tá? E aí você pega os cocozinhos, gente. Eu consegui mais de 3 mil reais só catando os cocozinhos e juntando na minha mochila. E aí depois eu esqueci que eu tinha muitos cocôs e decidi vender, gente. E eu ganhei 3 mil dinheiros. Bom, aí para vocês poderem vender os cocozinhos, você vem aqui. Eita, que eu passei o caminho. Você vem nessa casinha aqui, tá? E aí você chega perto e vem e clica em compostagem, que você vai ganhar dinheiro. Eu não ganhei muito porque eu só tinha três cocozinhos só. Mas aí vocês vão pegando, ó, em lugares que provavelmente vai ter cocô, gente. São em arenas que as pessoas treinam o cavalo. Que provavelmente vai ter alguns cocôzinhos espalhados. Bom, pessoal, essas são as maneiras que eu uso para mim conseguir dinheiro, para mim ter bastante dinheiro. Eu sempre faço essas técnicas. E eu espero que vocês tenham gostado, espero ter ajudado vocês. Deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Um beijo e até o próximo vídeo.